Artista plástico e preparo aqui uma exposição na Fundação José Rodrigues. Eu sou pintor académico, embora toda a vida lutei para perder esse ensino académico, que em parte não é mau, mas em parte nos separa um bocado da vitalidade de design e da pintura, etc. Fui muitos anos em viagem, em África, Sul-América, viajei pela Europa toda, faço retratos durante a viagem, dei cursos uma vez no Brasil, depois no segundo ano pedi os estudantes para fazer meu modelo, tenho aqui duas obras e outras. E nestes tempos beras que andam por aqui e pouco divertimento aí que não se paga, venham cá à nossa exposição, aqui no sábado, acho que é às 4 horas, não é? Às 4 horas.